Você sabe como descobrir se o seu devedor fez um inventário extrajudicial? Ele pode fazer um inventário em qualquer cartório do Brasil. Olha, existe um site que eu coloquei aqui no nosso mapa mental, que é o site do SENSEC, tá? É uma reunião dos cartórios notariais do Brasil, onde você consegue fazer com um clique uma pesquisa de inventário extrajudicial. Você consegue pesquisar também separação e divórcio extrajudicial com um simples clique, tá? Isso aqui é uma ferramenta que agiliza você descobrir e saber como agir.